você de casa, estamos começando o programa Segredos do Chefe desta terça-feira. Para você, meus amores, que nos assistem aqui na telinha da TV Tambaú, o SBT em todo o estado da Paraíba, olha que eu tô na vibe da batata essa semana, sabe por quê? E o mês também de outubro, né, fazendo uma receita deliciosa, que foi aquela torta de batatas com carne francesa chamada Parmentier. Olha o resultado, mostra! Hoje nós vamos fazer pão de batata com catupiry, ou seja, mais uma receita com batata, para mostrar como a batata ela é versátil na cozinha. Muitas vezes a gente pensa que batata é só para fazer frita, para fazer um purê, batata dentro da carne, aquela carne guisadinha com batata. Não, gente, a batata, na verdade, se presta a milhares de preparações diferentes na cozinha. Uma delas, você vai aprender hoje, uma maneira bem simples de fazer um pão caseiro com sabor de batata recheado com catupiry. A gente vai colocar um pouco de catupiry, você pode colocar o quanto você quiser. Ah, eu quero fazer recheio com queijo coalho, não quero com catupiry, pode ser com queijo coalho. Ah, eu quero fazer um pouco de catupiry, um pouco de queijo mussarela, pode ser, é você que vai dizer como você quer. Ok? Combinado? Faz assim, vai logo pegar o seu caderninho de receitas e a sua canetinha. Enquanto isso, eu quero aproveitar para falar com você, meu amigo, minha amiga, e lhe desejar nesta terça-feira um dia incrível de paz, saúde, harmonia e muita felicidade. A você e toda a sua família, Namyo Horengekyo. Muito boa sorte, é isso que eu lhe desejo, tá bom? Agora, vamos anotar os ingredientes pra gente fazer bem gostoso esse pão de batata com catupiry? Vai, Juninho, na tela, ingredientes da receita. Olha aí, você vai precisar de 0,5 kg de batata cozida. Batata cozida e amassada, né, gente? Também 0,5 kg de farinha de trigo. 2 ovos inteiros. 1 colher de sopa de açúcar. 1 colher de sobremesa de sal. 30 gramas de fermento. 50 gramas de queijo ralado. 1/2 xícara de leite em temperatura ambiente. 50 gramas de manteiga. E queijo catupiry a gosto. Agora que você já anotou todos os ingredientes, nós vamos começar fazendo o seguinte. A batata, obviamente, foi cozida e já esfriou. Então vou botar ela 1 minutinho só aqui no micro-ondas, tá? 1 minuto, porque a batata ela não precisa ficar muito quente, senão ela cozinha o fermento. Mas ela precisa estar morna para ativar o fermento. Ah, esse fermento que você colocou 30 gramas, chefe, é fermento de pão? Não. É fermento de bolo mesmo, tá? 30 gramas de fermento de bolo. É um pão caseiro que vai ser feito dentro de uma forma de bolo inglês, entendeu? Então não se preocupe com técnicas de fazer, relaxa. Fique inteiramente relaxado em relação a isso, que vai dar muito certo, você vai gostar demais dessa receita, tá bom? Vamos lá, eu já coloquei ali a massa, e aí a gente vai se preparar. E quando é massa de pão, né? Então a gente tem que sovar bem essa massa, tá? Deixa ele só terminar o tempinho aí, que a gente já põe açúcar, sal, ovos, vamos preparando a manteiga, quando ela tá morninha, a batata, sabe? A gente já aproveita para colocar a manteiga, para desmanchar a manteiga, tá tudo bem legal. Deixa eu ver aqui. É, não tá muito morna não, tá, gente? Vou botar mais 1 minuto, tá? Eu faço assim porque... Ah, tem 1 minuto. Eu faço assim porque na hora em que a gente vai colocar os ingredientes, se não tiver a batata morna, ela não vai ativar bem o fermento para fazer aquele pão bem bonito aqui na forma. Então eu tenho muito cuidado com isso.
Esquentou demais, a batata tá muito quente, cozinhou. Mas também a batata fria, ela não vai ativar nada do fermento. Como é que você vai saber o ponto da batata? Quando você colocar a margarina ou a manteiga que você vai usar e ela já derrete. Entendeu? Então a gente já sabe imediatamente que aquele pão é o ideal. Mais 20 e poucos minutos, segundinhos ali e a gente já coloca, tá? Ó, aqui nós temos um pouco de... Vou botar pro Juninho mostrar. Um pouco de gergelim. Sabe o que eu vou fazer com esse gergelim? Eu vou mostrar para você. É uma opção que você pode usar ou não. Mas primeiro, ó, eu vou colocar um pouco de gergelim na forma. E a gente tem a forma untada. Depois cai aqui em cima da bancada, a gente tira depois. Mas já colocar um pouco aqui de gergelim na forma, sabe? Que dá um resultado muito legal, né? Ó. Tá? Deixa ele espalhar. Depois a gente junta assim. Você sabe que a bancada branca... Depois, Marcelo, quando a gente for reformar a cozinha, eu vou botar essa bancada preta. Porque tudo que cai no branco, né, não? Né? Na sua casa também cai uma coisinha no branco, você fica louco ali. Podia ficar, gente, é grãozinho de gergelim, mas a gente se impacienta, né? Não consegue deixar. Ah, agora sim. Tá morno. Eu tô colocando aqui, né, pra ouvir não, tá, gente? Pra sentir a temperatura próximo. Pronto. Tá morninha mesmo. Daí agora, eu já coloco aqui, ó, a margarina. Aí vai naquele processo, né? Olha, amassou a batata, né? Então, a gente vai novamente acrescentando ingredientes e a margarina vai desmanchando, porque espremer a batata e socar a batata com a colher dentro de uma vasilha dificulta você trabalhar. Né? Então, você usa a margarina para ir soltando, né? Pronto. Vamos colocar os ovos? São dois ovos, tá? Um, dois. Já põe o açúcar e o sal. E mistura. Você já percebeu que hoje os ingredientes são saltitantes? Eles estão pulando. Ficou bonito isso aqui, não foi? Fazer uma foto depois disso aqui. Né? Um pingo pulou. Olha isso, gente. Foi da gema que pulou. Será que os ingredientes estão querendo cair fora do forno? Ah, mas não vão, não. Brincadeiras à parte, chegou a hora de colocar o fermento e metade do queijo parmesão, né? Dando um sabor maravilhoso a essa massa. Mistura bem. Nossa, ó, o fermento já tá reagindo, gente, ó. Quando você fizer em casa, você percebe que fica logo fofinho. Aí nós vamos acrescentando a farinha aos poucos, tá, gente? Ó, coloca uma parte. Só depois, quando tiver muito pesado com a colher, é que a gente vai sovar com a mão, tá? Calminha. Por enquanto, tá tudo muito úmido ainda, ó, você tá vendo? Eu gosto sempre de mostrar você que é fazendo e alisando com as costas da colher, que a gente dá uma consistência legal, tá? Mais um pouco de farinha. Tem que ter na minha toma também, né? Pulou farinha fora da vasilha. É o que, Adriano? Você tá com fome, você tá olhando preparar e tá tudo querendo correr pra sua barriga, é? Ele tá num olho ali de fome, gente. Nunca vi ele num olho de fome como eu tô vendo agora. Ah, olha aqui. Gente, agora já dá pra pôr a mão na massa, tá? Toma aqui. Pulou mais um pedaço de massa fora da vasilha. É tudo outro. É você com fome mesmo, né, Adriana? Ou é a vasilha que é pequena, né? E eu tô ocupando sua fome. Ó, vamos lá. E agora eu vou colocar o restante da farinha, tá, gente? Porque olha quanto gruda na mão, né? Vou colocar o restante. Meio quilo de
farinha de trigo para meio quilo de batata inglesa, tá? Sova bem agora a massa. Ó, para ela pegar bem o glúten da farinha, né? Pronto. E agora o que, é que a gente vai fazer? A gente vai limpar essa bagunça. Você vai comigo no intervalo comercial, porque no próximo bloco, daí eu volto para fazer a montagem desse pão de batata com catupiry. Não sai daí que eu volto já.